Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Dia de edital do ISS São Paulo, concurso com 26 mil reais publicado hoje. Vamos ver como é que nós montamos um plano de estudos para o pós-edital. Nós temos 100 dias até a prova, tá certo? Seja muito bem-vindo, sou o professor Bruno Bezerra, se você não me conhece, é um prazer nós estarmos juntos. Hoje eu exerço o cargo de auditor fiscal da Receita Federal. Estou aqui na Coruja, no time de webinários, nas trilhas estratégicas, no passo estratégico, sempre trazendo informação importante para nós buscarmos agora a sua aprovação nesse ISS São Paulo mais especificamente hoje, tá? Então bora lá, vamos trocar uma ideia sobre o seguinte: durante esses 100 dias, como é que eu me planejo? O que é que é importante eu avaliar? O que é que é importante eu colocar no meu plano de estudos? para que eu seja eficiente agora nesse pós-edital. Como eu resolvo questão? Como eu faço revisão discursiva simulado? Vamos falar desses detalhes aqui que vão ajudar. Não tenho dúvida de que nós vamos trocar essa ideia aqui 30, 40 minutinhos. Você vai sair muito mais forte para conseguir chegar brigando pelas vagas ali no dia 24 de setembro e no dia 1 de outubro, lembrando que vão ser dois finais de semana. No primeiro, com duas provas objetivas, dois turnos, é... e depois nós temos ali no segundo domingo com a prova P3 e com a prova discursiva. Mas nós vamos ver todos esses detalhes. Se você não tiver visto o edital ainda, fica tranquilo que nós vamos passar por essas disciplinas para você entender todo o contexto desse edital. Inclusive, eu postei. 10 é, provas da Vunesp eu coloquei uma lista de 10 provas fiscais de concursos fiscais da Vunesp que você tem que resolver essas questões tá eu não sei se eu coloquei nos slides aqui mas se não vai estar tá lá no Instagram para vocês quem não está na nossa tribo ainda segue lá Prof Bruno Bezerra que eu vou listar essas 10 provas da Vunesp para você seguir firme aqui na preparação para esse concurso. Então, nós vamos passar por todos os aspectos importantes para o plano de estudos pós-edital, mas eu quero chamar já a sua atenção para a pontuação que as disciplinas trazem na nossa prova. Nós vamos abordar lá na frente essa tabelinha aqui, que ela vai ser muito importante para saber como nós vamos organizar o nosso plano de estudos. Porque vê só, legislação tributária, que é ali a parte específica dos tributos municipais e direito tributário, cada uma com 40 questões, são as matérias com maior peso. E língua portuguesa, a terceira disciplina, com 25 questões, 10,4% dos pontos da prova. Lembrando que, por incrível que pareça, o direito tributário está fora da discursiva, a legislação tributária está dentro. Isso faz uma diferença muito grande também no nosso planejamento de reta final, porque a prova objetiva vale 300 pontos. Nós não vamos mais analisar o edital, agora é plano de estudos pós edital, mas é importante você saber desses dados para nós conseguirmos montar um plano de estudos bacana. Então olha só, a nossa prova ela vai ter 300 pontos de objetiva e 100 pontos de discursiva. Pessoal, aqui representa 25% dos pontos da prova. É um peso muito grande, sem pontos as discursivas podem te jogar para dentro ou para fora das vagas. Lembrando que vai ser uma redação de português, atualidades, e três questões discursivas sobre conhecimentos específicos. Então, essa etapa da preparação também vai ser muito importante para nós chegarmos fortes para a prova. Beleza? Tranquilo? Então vamos avançando um pouco mais. Nós já falamos desses aspectos aqui, que são 50 vagas para auditor raiz, 10 vagas para auditor é, de TI. Nossa banca é a Vunesp, mas vamos já entrar em detalhes da Vunesp e é qualquer formação de nível superior e a remuneração é inicial. Isso aqui é inicial, tá, galera? De até 26, pouco mais de 26 mil reais. Então, sem dúvida, vai ter muita gente brigando por esse concurso. É importante nós fazermos uma forte preparação, nós termos eficiência nesses 100 dias para nós conseguirmos vencer essa corrida para garantir. Uma vaguinha, tá? Inclusive, para a galera que está aí conosco, depois me diz aí nos comentários para qual. Eu acredito que a grande maioria vai fazer para auditor raiz, né? Mas só me diz aí. Eu acredito que a maioria esmagadora vai ser auditor raiz. Vamos ver se tem alguém que é auditor de TI. Me diz aí o seu nome também, a cidade, para mandar um alô, mandar um salve para essa galera que está sempre junto aqui conosco. A estrutura da nossa prova, pessoal, é essa. Olha só. Isso aqui é importante para nós conseguirmos montar o plano de estudos. São três provas: P1, P2 e P3. A P1 é de conhecimentos gerais. P2 e P3 traz conhecimentos específicos. Então o primeiro detalhe importante: as disciplinas de conhecimentos específicos, essas que estão em verde, vou colocar aqui ó conhecimentos, Específicos. Essas são as que podem ser cobradas na sua prova discursiva com relação àquelas três questões que são dos assuntos que nós vamos estudar para o concurso. A quarta lá é a redação de língua portuguesa. Aí não, vai ser um tema de atualidades, né? Vai ser um tema de atualidades. Então, olha só, em cada uma dessas provas aqui, P1. P2 e P3, o primeiro cuidado que nós temos que ter é, você tem que fazer pelo menos 50% dos pontos, são 100 pontos, você tem que fazer pelo menos 50, tá? Se você perceber, olha só aqui, são 25 questões de português, 15 de matemática e 40 de direito tributário. Isso aqui dá 25 com 15, 40, dá 80 pontos, 80 questões, desculpa. Mas nós temos 100 pontos. Como pode? Tem que multiplicar por 1,25 cada questão. Aqui, da mesma forma, nós temos 80 questões. Se nós multiplicarmos por 1,25, nós vamos ter 100 pontos. E aqui, da mesma forma, na P3, tá? Então, dentro da discursiva, pode vir ali uma questão de civil, de empresarial ou de penal. Aqui em criminal é direito penal, tá? Pode sim. Qualquer uma dessas matérias que estão dentro da P2 e da P3 podem ser objeto de cobrança na prova discursiva. Então, nós vamos ter que nos preparar para isso. Esses são os primeiros detalhes do nosso concurso. Para a galera que vai fazer para cargo de tecnologia da informação, aqui nós temos os conhecimentos específicos que são diferenciados vai mudar aí basicamente a parte de tecnologia da informação. Essa é a grande diferença, porque nós vamos ter 45 questões aqui de TI. Essa galera vai estudar legislação tributária municipal também? Também vai estudar legislação tributária municipal. Não escapa da legislação tributária, tá? E aí, para nós conseguirmos montar o nosso plano de estudos, nós vamos avaliar os seguintes aspectos, tá? Primeiro, nós vamos ver quantas horas nós temos dentro desses 100 dias até a prova. Quantas horas você estuda por dia? Vamos supor que você bote uma média: final de semana você estuda um pouco mais e tal, 100 dias, uma média de 6 horas por dia. Vamos supor que você tenha 600 horas para estudar até lá, o dia 24 de setembro 600 horas. Essas 600 horas vão ter que ser distribuídas entre todas as disciplinas. E de cada disciplina você tem que fazer questões, você tem que fazer revisões. De algumas disciplinas você ainda não viu a teoria, jurisprudência, lei seca. Como é que nós organizamos o nosso tempo, a distribuição desse tempo? Entre todas as disciplinas e entre todas as obrigações que nós temos, inclusive de simulados, discursivas, esse é o nosso objetivo. Nós avaliarmos aspectos, nós avaliarmos aspectos que são importantes para nós sabermos como nos organizar nessa reta final agora, nesses 100 dias. Beleza? Então nós vamos tratar de aspectos aqui, olha só, como Revisões e questões, nós vamos falar disso. Como você vai revisar e como você vai resolver questão. Vamos falar de estudo escalonado, de análise estatística, de simulados e de discursivas. Esses são os pontos que nós vamos abordar aqui para que a gente consiga passar pelos pontos importantes aí para conseguir fazer uma boa discursiva. Então, olha só, já começando aqui, a primeira coisa importante. É você hoje parar e fazer um mapeamento da quantidade de horas que você vai ter até a prova. Lembrando, é reta final. Agora é intensidade, meu amigo. Se você tem férias, marca férias lá para perto da prova. Agora é hora de você saber dizer um não aí para a galera, evitar compromissos sociais, deixa eu Aquela, aquela farra para depois, o amigo vai entender porque esse é um projeto de vida que no final do ano você pode estar tá ganhando 26 mil por mês. Então não dá para brincar. Eu guardava férias, guardava folga TRE que eu tinha, tudo para esses momentos Depois pós-edital, para eu conseguir chegar mais forte para a prova. Então agora é hora de intensidade, de nós definirmos a quantidade de horas para nós distribuirmos entre as disciplinas que nós temos lá que estudar, então olha só o que você tem que fazer hoje é o seguinte, dia 1 da minha preparação, ah Bruno vamos supor que o dia 1 da minha preparação vai ser dia 15 do 6 aqui então eu vou ter 5 horas, no dia na quinta-feira, quinta-feira é dia 15 né, na sexta mais 5 horas, no sábado eu vou dar um gás maior, vou estudar 7 horas no domingo 7 horas, enfim você vai chegar lá a uma quantidade que eu estimei aqui, a ah, Bruna, eu vou ter 600 horas para estudar o conteúdo. Agora eu vou ter que definir minhas prioridades para eu redistribuir o meu ciclo de estudos, distribuir essas 600 horas entre todas as matérias. Porque imagina aqui comigo o seguinte: a ah, Bruna, nunca estudei contabilidade pública. Você vai poder gastar 100 horas para contabilidade pública agora nessa reta final? Ah, Bruno, eu nunca estudei é, economia. Eu nunca estudei economia. Eu vou poder dedicar 100 horas só para economia agora nessa reta final? Bruno, eu nunca estudei administração e eu nunca estudei a parte de finanças. Essas matérias foram as disciplinas que eu ainda não estudei. Você vai poder dedicar 100 horas para cada uma delas? Se nós somarmos aqui quatro matérias cada uma com senhoras horas, meu amigo já teria consumido aqui já dois terços do tempo que você tem disponível. Onde é que vai entrar a legislação tributária municipal? Onde é que vão entrar as revisões de tributário, de constitucional, de administrativo? Não dá. Você vai ter que fazer esse levantamento, esse estudo, para ver o que é que vai sobrar para cada disciplina. Claro, à medida que o tempo for passando, eita, eu tinha feito o meu planejamento aqui e percebi que para essa matéria eu avancei mais, então eu vou tirar um pouco de horas dela e vou dis disponibilizar para aquela outra que eu pensei que ia ser mais lento, mas eu tô, eu Vou disponibilizar para aquela outra que eu pensei que ia ser mais rápido e estou demorando mais. Então, claro, toda semana você vai avaliando e fazendo esses ajustes necessários, mas hoje você já tem que sair com uma ideia, um planejamento macro aqui para você começar a executar amanhã. Tranquilo? Ana Diniz, professor, na discursiva, a maior probabilidade de é legislação tributária municipal? Eu acho que tem grandes chances de vir uma legislação tributária municipal, porque nós vamos ter três questões discursivas. Eu acredito que em uma delas vai aparecer a legislação tributária municipal, tá? Eu chutaria que sim, sem sombra de dúvida. Bruno, beleza. Agora, dentre as matérias que eu tenho que estudar, como é que eu vou fazer essa distribuição de 100 horas? Aí nós vamos analisar alguns critérios para saber para quais disciplinas nós vamos distribuir o tempo, tá? Então, tem três fatores principais, galera, três fatores principais que nós analisamos para fazer a distribuição do tempo que nós temos disponível. Eu vou colocar esses três fatores principais aqui. Olha só, quais são os três fatores principais que nós analisamos para fazer a distribuição das horas? Primeiro, a quantidade de pontos que aquela matéria vale. Concorda comigo que quanto mais pontos tiver a matéria, mais tempo eu vou dedicar para aquela disciplina sem sombra de dúvida. Outro fator tamanho para matérias maiores quanto maior a quantidade de aulas, quanto maior o tamanho, mais tempo isso também vai me dedicar para conseguir ver o conteúdo e o outro fator e o outro fator é o que a dificuldade da matéria. A dificuldade ou o conhecimento prévio que você tem. Às vezes você já estudou a disciplina. Vamos fazer pelo inverso aqui, eu vou botar conhecimento prévio. Vou apagar aqui e vou colocar conhecimento prévio é, para você entender a lógica disso aqui mais facilmente. Olha só, o terceiro fator importante para nós definirmos a quantidade de horas para cada matéria é o seu conhecimento prévio na respectiva disciplina. Então imagina o seguinte: imagina aqui comigo a seguinte situação: a parte da legislação tributária municipal você nunca estudou, você tá zero conhecimento aqui nessa parte. Então imagina que se você for fazer questões agora os seus índices de acertos vão ser próximo de zero. Talvez no chute você chegue ali pro... Falando de probabilidade, a 20% de 5 itens ABCDE. Agora, Bruno, direito administrativo, direito constitucional, essas matérias eu já estudei. E eu fiz algumas questões da VUNESP e eu tenho 90% de acertos aqui em média. Então me diga o seguinte: quanto maior o seu conhecimento prévio, vou chamar aqui de CP, conhecimento prévio, você vai dedicar mais ou menos tempo para aquela matéria? Menos tempo, porque se eu já sei aquela matéria, eu vou ganhar velocidade aqui, eu vou avançar mais rápido, aqui eu vou fazer só revisões e questões para eu poder me dedicar mais a esses conteúdos que eu ainda não estudei. Percebe que nós temos que ter essa percepção? Porque se nesse momento agora de pós-edital, que nós temos data para parte, vai ser de 4 de setembro e 1 de outubro. Se você sair estudando sem planejamento, ah, eu vou estudar aula 0 de Direito Constitucional, a aula 1 um de Direito Constitucional, a aula não vai dar tempo, filho. Você tem que ser eficiente agora nessa reta final. Você tem que ser estratégico, tá? E na trilha estratégica, nós analisamos todos esses detalhes para montar o plano de estudos. Então, esse é o primeiro ponto importante. Você analisar aqui, Quais matérias você não estudou ainda? Então nós vamos direcionar mais tempo e mais questões para as matérias. Vamos supor que você já tivesse estudado todos os conteúdos. Bruno, eu já estudei todas as matérias que estão lá, cara. Direito constitucional, direito administrativo, português, eu já estudei raciocínio lógico. Só que olha só, em direito constitucional seus índices de acertos 95%. Em direito administrativo, 85%. Em português, 7,5%. Em raciocínio lógico, caraca, Bruno, eu vou muito mal em raciocínio lógico, 50% de acerto. Você vai dedicar mais tempo para qual matéria aqui, considerando que os outros fatores são iguais? Claro que você tem que pesar todos os fatores. Você vai dedicar mais tempo para constitucional? Não, meu filho, aqui é você já não tem mais nem para onde crescer, você já está quase no limite. Você vai dedicar mais tempo é para para raciocínio lógico, depois para português, depois para administrativo e menos tempo para o direito constitucional. Essas coisas têm que ser avaliadas para que você consiga ter uma preparação mais eficiente. Eu ainda não peguei a quantidade de aulas de cada disciplina aqui, mas se nós formos olhar Provavelmente contabilidade vai ter bem mais aulas do que a auditoria. Então, para contabilidade eu vou precisar mais tempo. Por mais que você já tenha estudado as duas matérias, se você considerar que tem que revisar esses conteúdos, como contabilidade tem uma maior quantidade de aulas, você vai dedicar mais tempo para essa disciplina. Então, voltando para aquele nosso quadro inicial, olha só, se legislação tributária, por exemplo, é uma matéria que tem uma alta quantidade de pontos. Ela tem um conhecimento prévio baixo, porque você ainda não estudou, meu amigo, para essa matéria aqui, eu vou dedicar muito tempo, porque ela é importantíssima, ela tem um peso muito grande na prova. Esses são os fatores que nós analisamos para fazer um plano de estudos eficiente a quantidade de questões, o peso ali, a quantidade de pontos, o tamanho da matéria. Isso aqui é um fator só, tá? Dificuldade ou conhecimento prévio que você tem acerca daquele conteúdo. Beleza, você já entendeu a lógica. Agora, pontos importantes que você vai ter que fazer agora nessa nessa reta final para você chegar forte para esse concurso. Primeiro deles, revisões. Meu amigo, isso aqui é fundamental. Olha só. Lá no dia da prova, o nosso grande objetivo vai ser o quê? Acertar questões. Tem duas formas de você acertar questão. Ou o conhecimento está na memória de curto prazo ou o conhecimento está na memória de longo prazo. Como funciona isso, Bruno? Não entendi nada. Calma. O que é que acontece quando você resolve questão de um assunto Logo após ter estudado o conteúdo. Se você já estuda para concurso público, você já deve ter percebido que, quando você, por exemplo, eu li o PDF, eu assisti a videoaula aqui de uma matéria qualquer e logo em seguida eu vou resolver questões, no mesmo dia aqui. O que é que acontece geralmente com o seu índice de acertos? Ele é alto. Por quê? Porque o conhecimento está na memória de curto prazo. Você acabou de ler vai resolver questão, não deu tempo de esquecer. Agora, se você deixa passar ali três meses depois de ter estudado o conteúdo, não revisou mais nenhuma vez, você vai fazer questões novamente. O que é que vai acontecer? O seu percentual de acertos vai cair. Por quê? Porque boa parte desse conhecimento caiu no esquecimento. Então, para nós não esquecermos do que nós estudamos, é fundamental que nós façamos revisões e as revisões elas jogam as informações para a memória de longo prazo. Quando você repete aquele conteúdo várias vezes, quando você revisa as informações ficam guardadas por muito mais tempo. Claro que não só revisar, é importante que você busque compreender, porque quando você compreende você retém mais as informações também. Só que a revisão te ajuda muito no lance de reter as informações e até na compreensão também. Quando você vai revendo o assunto, muitas vezes você consegue encaixar melhor as ideias e com começa a compreender mais aquele assunto. Então, como que você vai revisar agora nessa reta final? Três fontes principais de revisão, tá? Olha só: primeira delas, resolução de questões. Então, nós temos três fontes principais aqui de revisão. A primeira delas é resolver questões. É uma das principais formas de revisar os nossos conteúdos. Meu amigo, aqui você vai ter que fazer muitas questões da Vunesp, que é a banca examinadora do nosso concurso. Tá? Você tem que ficar especialista na Vunesp. E aí, detalhe importante. Todas as vezes que você Errar ou tiver dificuldade em uma questão, você tem uma obrigação: você vai voltar lá no seu material de revisão, que eu chamo de Mature, ou na sua Lei Seca, se aquela questão tratar de um dispositivo legal. E o que é que você vai fazer? Você vai pegar o assunto que foi abordado naquela questão e vai registrar lá no seu material de revisão. Ou você vai anotar o dispositivo legal que trata daquilo na lei seca. Por quê? Porque as suas duas outras fontes de revisão são o seu material de revisão e a sua lei seca. O que é esse material de revisão, Bruno? Depende. Tem gente que usa resumo, tem concurseiro que usa mapa mental. Tem pessoas que usam marcações grifos nos PDFs. Você pode usar, por exemplo, o passo estratégico. Depende, mas é importante. Errou uma questão? Olha se aquilo está lá no seu resumo e complementa para depois você rever esse conteúdo novamente. Ah, não, isso aqui trata lá da Lei Seca de Legislação Tributária Municipal. Isso aqui é abordado lá no artigo 35, inciso 1. Anota isso lá na sua lei seca, marca esse seu dispositivo. Pessoal, a legislação tributária municipal tem 40 questões nesse concurso e vai ser lei seca. Anote aí, vai cobrar alguma jurisprudência eventualmente, mas vai ser muita questão de literalidade. Então você tem que fazer várias vezes a leitura da lei seca, tá? É fundamental. Agora, se você pegar lá um decreto de São Paulo de legislação, você vai ter aqui 800 artigos, mais de 800 artigos. Não vai ser produtivo. Porém, se todas as vezes que você estiver estudando o conteúdo, você estiver com a lei do lado e for marcando os dispositivos mais importantes, quando você estiver resolvendo questões, você está com a lei do lado e vai marcando os dispositivos que são repetidos nas questões, o que é que vai acontecer com a sua lei seca? Ela vai ficar toda bisurada, ela vai ficar toda marcada nos dispositivos mais importantes. E aí sim, é quando a sua leitura de lei seca vai ser eficiente e você vai conseguir girar várias vezes aqueles conteúdos, sabendo em quais dispositivos dedicar mais atenção. Então, é fundamental que você gire essas três formas de revisar agora nesse pós-edital. Questões, o seu próprio material de revisão e lei seca. Bruna, não tem um material de revisão. Pega alguma das formas que nós temos pré-prontas na plataforma. Se você é aluno da Coruja, você tem um resumo do professor, você tem o um mapa mental, você tem o um passo estratégico. Tudo isso é ferramenta de revisão que já está pré-pronta. Você vai só complementar com as suas anotações da forma que eu falei aqui, tá certo? Então, faz isso que você vai se dar bem agora nessa reta final. Segundo aspecto importante, resolução de questões. Meu amigo, aqui é uma das coisas mais importantes, como eu já falei, porque inclusive é a principal forma de revisar os conteúdos. Então, eu vou reforçar, não precisaria nem eu dizer, mas você tem que esgotar todas as questões da Vunesp que você encontrar na sua frente, tá? Não pode deixar passar nenhuma em branco. Tudo que for questão da VUNESP, você tem que esgotar. Outro aspecto importante: diluição da quantidade. O que é isso aqui? Tem muito pupilo. Chamo meus alunos de pupilo, né? Os pupilinhos aqui que são emocionados. Tem os pupilos que são emocionados. Esse cara aqui, ele é estudioso, mas ele é muito emocionado e acaba errando algumas coisas. Que são bem básicas, tá? Nós temos que ser pupilos racionais. O que é que é isso, Bruno? Calma, olha aqui, preste atenção. O pupilinho aqui, ele decide que de cada aula que ele estudar, ele diz assim: de cada aula que eu estudar de direitos tributário, eu vou fazer 200 questões de cada aula. Beleza. Aí sabe o que é que o pupilinho emocionado faz? Ele estuda a aula 1. Vai lá, resolve 200 questões. Daqui a próxima semana ele estuda a aula 2, vai lá, resolve 200 questões. Estuda a aula 3, vai lá, resolve 200 questões. O problema é que quando o pupilinho chegar aqui na aula 15, a prova já vai ser logo aqui em seguida. E como ele ia resolver 200 questões de cada aula, sabe o que foi que aconteceu? Essas 200 questões que ele resolveu aqui já faz mais de 100 dias, tá com 100 dias aproximadamente. Sabe o que foi que aconteceu com esse conhecimento? Ficou esquecido, não revisou, esqueceu. Ah, professor resolve mais da aula 1, tem que revisar, tem. Só que, meu amigo, se você depois de cada aula resolver 200 questões de tributário, você não vai conseguir mais passar por essa matéria não, porque não tem só tributário no concurso. Tem outras 10, 15, 16, 17 matérias para você estudar. Então, o que você tem que fazer é não se emocionar igual o pupilinho aqui. Você tem que pegar essas 200 questões, beleza, resolve 200 questões de cada aula, mas resolve 20 hoje. Daqui a uma semana você resolve mais 20, depois mais 20, até você completar ali as 10 rodadas e ficar com um total de 200 questões. O que foi que aconteceu aqui nesse pupilo racional? Ele revisou a matéria dez vezes em vez de somente em um momento. E acredite, para o aprendizado, a frequência é muito melhor do que a intensidade. Então, é muito importante que você faça o que eu chamo aqui de diluição da quantidade de questões que você vai resolver. Show de bola, ficou claro isso aqui, pessoal? Deu para entender? Inéditas, olha só. Pessoal, de legislação tributária municipal, principalmente, é fundamental que você resolva muitas questões inéditas, tá? É fundamental que você resolva muitas questões Inéditas. Por quê? Porque você não vai ter no histórico da VUNESP questões de concursos anteriores. Se você entrar no nosso sistema de questões, nós vamos ter centenas de questões inéditas de legislação tributária. E por que é, que é muito importante você fazer isso? Primeiro, o professor sabe o que é cobrado na legislação tributária, então ele vai fazer questões daqueles TOPS para você reforçar. E segundo ponto, por mais que você saiba o que é importante na legislação tributária, você já tenha estudado, Muitas vezes, quando você lê, você não se atenta para alguns detalhes que quando o professor coloca a casca de banana na questão, que você erra, você diz: "Putz, caraca, eu não tinha me atentado para isso, não tinha percebido esse detalhe". A questão vai fazer você enxergar esse detalhe. E aí é fundamental você resolver várias questões para que você consiga perceber esses essas cascas de bananas que a banca examinadora pode colocar na hora da sua prova. Tranquilo com relação a isso? Outros fatores importantes sobre a resolução é, de questões. Outros fatores importantes que nós podemos fazer sobre as questões. Resolva questões de todos os assuntos ali, questões de assuntos por assuntos. Então, faça questões de direito tributário da aula 1, da aula 2, da aula 3, de todas as aulas. Por quê? Porque isso garante que você vai revisar todos os conteúdos. E isso vai te ajudar também, vou colocar aqui para cima, ó, a identificar os seus pontos fracos. Isso vai ajudar a identificar os seus pontos fracos. Como assim, Bruno? Imagina que na aula 1 de tributário, o seu percentual de acertos foi 95%, na aula 2, 90%, na aula 3, 92%. Aí quando chega lá para as últimas aulas, ou na aula 11, 70%. Poxa, Bruno, na aula 12 aqui eu fui mal, cara. Embora no geral eu seja muito bom em tributário, mas nessas duas aulas aqui eu tive baixos percentuais de acertos. Então, isso aqui são os seus pontos fracos. Você só identificou porque você foi fazendo questão de aula por aula. E aí o que, é que você vai fazer com relação a essas duas aulas? Você vai dar uma atenção maior. Você vai fazer o que eu chamo de escalonar a quantidade de questões que você vai fazer. Então, se dessas aulas aqui você está fazendo 20 questões da aula 2,20, da aula 3,20, aqui nas aulas 11 e 12, o que é que você vai fazer? Resolve 40 e na 11 e 12 aqui, você faz uma quantidade maior para você reforçar. Então, escalonar a quantidade de questões é você dar mais atenção, você dedicar mais tempo, aos conteúdos nos quais você precisa fazer isso. Que são ou as matérias que você ainda não estudou, ou as matérias nos quais, nas quais os seus índices de acertos são mais baixos. Tá certo? Deu para entender, pessoal? Isso ficou claro? Isso é fundamental. E para fechar com relação às questões, resolva muitos simulados e faça as rodadas. Avançadas que nós temos na nossa plataforma também, para você ficar especialista na VUNESP. Então, o que é um estudo escalonado? É você conseguir dar a atenção que a matéria merece. Então, no seu plano de estudos, você tem que levar em consideração esse fator que eu chamo de escalonamento. Não prestem atenção na, na letra, tá? Escalonamento dos estudos. Bruna, não entendi ainda o que é. Imagina legislação tributária. Imagina que você não estudou. Então, vamos considerar o seu percentual de acertos de zero. Bruno, direito constitucional eu já estudei. 95%. Fiz questões da Vunesp Beleza. Português. Poxa, Bruno, estou mais ou menos aqui. Já estudei, mas estou com 65%. Então, vamos pegar só essas três matérias como exemplo. Em direito constitucional... Meu amigo, eu estou voando, 95% de acertos. Eu vou estudar teoria, vou ler PDF, assistir aula De jeito nenhum. Para direito constitucional, eu já vou ó, partir direto para as questões e eu só dou uma revisada rápida nos conteúdos que eu tiver dificuldade, o que eu errar. Em LTM, não. Em legislação tributária, paciência. Aí eu vou ter que ver PDF. Se for preciso, eu assisto a uma videoaula... Aqui eu vou ter que dedicar um pouco mais de tempo. Eu vou precisar ver teoria. Então, o que é o escalonamento? É eu dar a atenção que a matéria merece, de acordo com como está a minha situação nela. Bruno, português, cara, eu até já estudei, mas meu percentual não é tão bom. Aí, o que, é que você pode fazer? Pode vir para essa tática aqui. Primeiro, você dá uma revisada lá no seu material, no seu resumo, no seu passo estratégico e depois você vem para resolução de questões, tá? Tudo isso conciliando, como eu falei, com a lei seca, resolvendo questões assunto por assunto e refazendo as questões mapeadas, que são as questões que você errou para você não cair mais no erro que você cometeu uma vez. Cuidado, a gente acaba caindo no mesmo erro mais de uma vez. Outro aspecto agora, pessoal. Muito importante para a nossa reta final, discursiva. São 100 pontos em jogo. Vamos falar agora sobre a discursiva. Tá tudo certo aí, pessoal? Tá claro que nós estamos falando? De diz aí nos comentários, deixa aí o seu like, deixa a sua curtida enquanto eu tomo uma água rapidão aqui. Vamos avançando, galera. Olha só. Pontos importantes aqui sobre discursivas. Temos 100 pontos em jogo e nós vamos ter dois tipos de discursiva, de discursiva. Você vai ter que fazer uma redação, que isso aqui é um texto dissertativo argumentativo e nós vamos ter que fazer questões discursivas, tá? Que aqui nós temos textos expositivos, são dissertações expositivas. Isso aqui exige um tipo de texto em que você vai emitir a sua opinião. É uma redação de português, trata de um tema ali de atualidades. Nesse tipo de texto é fundamental que você faça uma introdução, na qual você já traga ali a sua opinião, já dando um spoiler dos seus fundamentos, que você traga os parágrafos de desenvolvimento com a sua fundamentação, tá? Aqui são os parágrafos de desenvolvimento. E depois você faz uma conclusão. Na discursiva expositiva, que aqui vai tratar de quê? Aqui vai tratar de legislação tributária. Aqui vai abordar, por exemplo, uma matéria de finanças. São as matérias dos conhecimentos específicos, tá? Pode vir aí uma auditoria. E aqui não. Aqui você vai direto ao ponto. Aqui não tem negócio de fazer introdução, nada disso nada disso meu amigo aqui você tem que responder o que o examinador está perguntando é pá, pum deve lançar ISS nessa situação ou SMS é ISS por conta disso disse, disse acabou-se então você tem que treinar esses dois estilos de discursivas para que você se der bem nessa prova tá certo beleza Paula valeu show de bola bacana a galera que tá por aí no chat conosco então é fundamental você escrever e, se possível, manda para um professor corrigir para que você melhore nas próximas e não cometa os mesmos erros. Treina pelo menos umas três discursivas aí de cada estilo para você ficar bom, beleza? E com relação, com relação ao estudo para as discursivas aqui. É fundamental que você esteja ligado nos temas de atualidades. Então é importante você pegar um curso que traga temas de atualidades para você é, se inteirar desse conteúdo. E o que mais? É, que você faça um estudo mais ativo desses conteúdos aqui que podem ser abordados na prova. Porque se você tem só um conhecimento muito superficial. O que é que pode acontecer? Desculpe, pessoal. Seguinte, o que acontece muitas vezes é que, quando você está resolvendo uma prova objetiva de marcação, mesmo você não dominando tão bem o conteúdo, você consegue acabar é, acertando a questão. Porque você vai por eliminação. Você descartou ali um item, ficou em dúvida em dois, chutou aqui e acabou acertando. Mas se é numa discursiva, aí não dá. Não dá. Pelo contrário, às vezes até você tem uma ideia do assunto, mas você não consegue organizar, linkar as informações para conseguir colocar as ideias no papel. Às vezes até você sabe, mas não consegue organizar, não consegue escrever sobre aquele assunto. Então, você fazer um estudo ativo... É fundamental. Como é que eu faço esse estudo ativo para eu me dar bem nas discursivas? Eu chamo de recuperação ativa do conteúdo. Essa recuperação ativa do conteúdo, eu vou colocar aqui embaixo, tá? Recuperação ativa do conteúdo você vai fazer por duas formas. Ou por recitação, ou por anotação de tópicos. Como é que eu fazia, tá? Como é que eu fazia? Imagina aqui comigo. Antes de eu dizer como é que eu fazia, eu vou explicar porque é que isso é importante. O que acontece, pessoal, quando nós fazemos uma revisão passiva dos conteúdos, por exemplo, como é que é uma revisão passiva? Ah, Bruno, eu tenho o meu material de revisão, eu tenho o meu resumo e eu simplesmente releio aqueles meus materiais de revisão. É engraçado que você esquece muito rapidamente. Às vezes você leu aqui o seu material de revisão hoje, daqui a dois, três dias você já esqueceu. É a mesma coisa que acontece quando você usa o GPS para se deslocar na sua cidade de um ponto a outro. Você fica tão viciado no GPS que você coloca, chega lá, no dia que você precisa ir sem GPS você não sabe o caminho, você fica perdido. Agora, quando você para, quando você para. E faz um esforço para lembrar daquela informação sem consultar o seu resumo, sem colocar aquilo no GPS. Você faz um esforço cognitivo que você linka as ideias que você guarda muito mais aquelas informações. Então, você fazer uma recuperação ativa seria semelhante a, em vez de você reler o seu resumo, você pegaria só os tópicos que tem no seu resumo, só o índice do seu PDF. E você iria recitar o que você sabe sobre aquele conteúdo. Então, por exemplo, a primeira aula trata de tributos aqui. Está falando da definição de tributo. Aí você vai tentar lembrar o que é tributo? Hum, é prestação pecuniária, compulsória, é instituída por lei, é cobrada mediante atividade administrativa plenamente vinculada e não é sanção por ato ilícito. Então, com cinco palavrinhas, eu me lembro de tudo isso pecuniária, compulsória, lei diferente de multa e vinculada. Opa, estou sabendo. Com isso, eu tenho certeza de que eu consigo organizar as ideias na hora da prova. Percebeu o que foi que eu fiz aqui? Eu fiz uma recuperação ativa do conteúdo por meio de recitação. Em vez de eu reler o meu material de revisão, eu tentei lembrar de tudo que estava lá. Ou então, anotação de tópicos. Eu pego uma folha em branca ali. Opa... É prestação pecuniária, é compulsória, tem que ser por lei, é diferente de multa, não é sanção por ato ilícito, e é cobrado mediante atividade administrativa plenamente vinculada. Se eu só fico relendo os meus materiais naquele formato passivo, eu esqueço muito mais rapidamente. Agora, se eu faço esse esforço cognitivo de tentar lembrar o que é um ato administrativo mesmo, hum, é manifestação unilateral de vontade da administração, Quais são os atributos do administrativo? Tipicidade, auto interatividade. imperatividade. Aí, mesmo que você não lembre no momento inicial, mas você só em ter feito aquele esforço e depois você consulta, já vai linkar muito mais as informações no seu cérebro, tá certo? Isso vai te ajudar demais no estudo para discursiva, não só para discursiva, isso vai fazer você dominar mais o conteúdo e claro saber mais também para a prova objetiva. Faz isso que você vai se dar bem na preparação para o estudo das Alguém tá das discursivas? Alguém está fazendo a trilha estratégica aqui? Eu anotei algumas dicas aqui é, extras, tá? Que são, eu até já abordei elas no decorrer da nossa live, só para a gente reforçar o estudo escalonado você já aprendeu que é dar mais atenção para quem merece mais o PDF simplificado é um material mais curto que você pode usar para aquelas matérias que você conseguir avançar por ele você vai ganhar tempo quantidade de questões você vai escalonar de acordo com a o seu percentual de acerto naquele conteúdo reforça mais os assuntos que são mais cobrados você encontra isso no Passo estratégico nas nossas análises estatísticas. Nós vamos atualizar as nossas análises estatísticas e eu trarei para vocês aqui no YouTube. Então, fique inscrito aqui no canal. Eu sempre coloque lá no nosso grupo do Telegram também. Quem quiser, lá no Instagram, no Prof. Bruno Bezerro, eu sempre mando para vocês. E treinos simulados para você ver como é a estrutura de prova da VUNESP. Meu amigo, para quem quer ser aprovado nesse certame, vamos juntos com a Coruja buscar a sua aprovação. Você já viu alguma vez aí? Os percentuais de aprovados do Estratégia Concurso, cara, é uma coisa absurda. O, o, o Zé Elias, ele foi aprovado no ISS Campina Grande. Sabe quantos dos alunos que estavam dentro das vagas estudaram conosco aqui na Coruja? Quantos eram Coruja? 100% dos aprovados na, nas vagas foram nossos alunos, tá? É, olha o que o Zé Elias disse. O material do Estratégia para a área fiscal é bem direcionado e considero isso um diferencial, dão prioridade ao que realmente interessa. O Felipe Bochar foi aprovado no ISS São Paulo, foi nosso aluno também. Aqui tem dois que passaram no ISS BH, o Alexandre e o Lucas Xavier. Cara, no ISS BH, só para vocês terem uma ideia, pessoal, nós tínhamos 14 vagas. Sabe quantos alunos da Coruja? 12, isso representa aqui 86% dos aprovados nossos alunos. E em outros concursos nós chegamos a índices bem mais altos, tá? Nós não. Nós que eu digo tudo juntos, os nossos alunos aqui, coruja, juntos com os professores, toda a equipe, claro. Então, exemplo: Cefaz Espírito Santo, 91% dos aprovados. ISS Aracaju, 94% dos aprovados. Cefaz Santa Catarina, para analista desse concurso, foi em dezembro de 2021, 95% dos aprovados. É uma coisa absurda. sefa é, se é parar 90% dos aprovados. E se você pegar em todas as áreas? TCU, maior concurso da área de controle, 85% dos aprovados. E assim vai. Então, se você quer estudar com o melhor material, com o time que está conseguindo botar todos os corujas para dentro dos concursos, vem junto, tem cupomzinho, ó. Hashtag SS30. Você vai ter 30% de desconto nos materiais... Aqui da Coruja, os links estão na descrição do vídeo e esse cupom também está aí, tanto na descrição do vídeo como na barrinha azul aqui que aparece no nosso chat, tá? Então não perde. Agora cuidado, esse cupom é válido somente até o dia 21 do seis. Bruno, e o que é que eu vou ter comprando o material do ISS São Paulo? Você vai ter todos os nossos materiais escritos, PDFs. Você vai ter as videoaulas. Você vai ter centenas, milhares de questões comentadas nos nossos materiais. Você vai ter os mapas mentais. Você vai ter os resumos dos professores. Você vai ter o bizu estratégico. Meu amigo, você tem todo o material necessário para você ser aprovado aqui no ISS São Paulo. E o detalhe é que com 30% de desconto. Bruno... E se eu não gostar desse material, eu duvido muito, mas se você não gostar, você tem garantia de satisfação 30 dias para você testar. Se não gostou, recebe 100% do valor que você pagou. Como assim, Bruno? Basta passar no um e-mail, não tem burocracia. Passa um e-mail não vou continuar. Recebe 100% do valor. 100% do valor que você pagou. Ou você tem a opção de fazer a assinatura. Eu hoje, sendo bem honesto, faria a assinatura. Por quê? Porque na assinatura você tem não só o material para o ISS São Paulo. Assinatura te dá direito a todos os materiais da Coruja, são mais de 18 mil cursos completos, tá? São dois tipos de assinatura, só para você ter uma ideia, assinatura básica e assinatura premium, tá? Na básica, você tem os cursos completos que eu te falei em PDF, em aula. São mais de 18 mil cursos e tudo isso aqui à sua disposição. Vou passar uma linha aqui para te explicar. Olha só, o você vai ter os, acesso ao sistema de questões, aos resumos, às marcações dos aprovados, os mapas mentais, as aulas em áudio, estratégia cast, o PDF simplificado, tudo isso na assinatura básica, que você paga R$ 12,99 e 90, tá? E na assinatura premium você tem essas cinco ferramentas aqui extras. Cinco ferramentas a mais. Quais são elas? Uma delas é a trilha, que é um planejamento a detalhe. Quando você compra o pacote, você tem a trilha estratégica também, tá? Cara, você vai ter que estudar aqui uma porrada de matéria. A trilha já vai trazer tudo isso organizado. Quando você estuda cada disciplina, quando você vai fazer questão, quando vai fazer revisão, quando vai fazer simulado, tudo isso organizado por quem já foi aprovado em concurso. Tudo isso feito por quem, por quem já é estou fiscal. Nós temos uma equipe aqui de dezenas de auditores fiscais preparando isso para você. Tudo mastigado, para você não ter preocupação, para você seguir de forma eficiente, seguir sabendo que está trilhando ali o caminho que já deu certo para vários auditores que hoje estão aqui no time da Coruja, tá? Essa é uma das cinco ferramentas. Você tem também passo estratégico, que é uma ferramenta de revisão sensacional, baseada em análise estatística. Já traz ali os assuntos que são mais cobrados, baseado nas questões de concurso anteriores. Traz questões para você treinar. Aí tem as monitorias, as salas VIPs, tem os simulados. Tudo isso dentro da assinatura prêmio que você paga 12 de 199 e 90 detalhe tanto a básica como a prêmio você pode fazer de um ou de dois anos aqui a básica e aqui a prêmio eu prefiro a prêmio porque ela tem aquelas cinco ferramentas extras elas são ela é mais completa só mais um ponto que se você pagar no boleto ou no Pix você ainda tem 10% de desconto extra, seja na assinatura de um ano, seja na assinatura de dois anos. Então aproveita, não perde tempo você vai ter, além do ISS São Paulo, mais 18 mil cursos à sua disposição sistema de questões, todos esses benefícios que eu falei. Ah, Bruno, mas eu quero o acompanhamento de um coach, eu quero que tenha uma pessoa ali do meu lado. Eu quero que ele monte o meu plano de estudos individualizado. Eu quero que alguém corrija minhas discursivas. Aí você tem a Platinum, que é a assinatura mais completa. Você vai ter o coach, ele vai montar o seu plano de estudos personalizado. Você vai ter correção de discursiva. E aqui você tem garantia de 14 dias, tá? Na assinatura básica e prêmio, você tem 30 dias para testar os materiais. Na Platinum, 14 dias para você testar. Risco zero. Entra! Não gostou? O que eu duvido muito, você vai ficar conosco até ser aprovado, se Deus quiser. Mas se não gostou, aí só é você passar o um e-mail, não vou continuar. Não tem burocracia, recebe todo o valor que você pagou de volta. Na Platinum não é anual, não é de dois anos. Você paga por mês, fica o tempo que quiser. Tem o um valor de nove Você tem tudo que tem na Básica, na Premium, e tem o um acompanhamento individual do coach, a correção das discursivas, a comunidade Platinum. As suas trilhas de estudos personalizadas, todos os detalhes aí que tem no acompanhamento do coach. Pessoal, quero agradecer demais. Estamos aqui com esse Editalzão aí do ISS São Paulo na Praça. Você tem um período bacana para se preparar, não perde tempo. Se você já vinha estudando, acelera. Se você não começou, meu amigo, comece, para não dar tempo, comece, jamais saberemos se dá tempo. Claro que quem está começando mais atrasado tem menos chance mas nós temos uma porrada de concursos fiscais pela frente. No mínimo você vai sair muito mais forte depois desse 100 dias para os próximos certames, tá? Então, tamo junto nessa jornada. Quem quis, quem, quem chegou até aqui, muito obrigado, agradeço mais a você e te convido para nós seguirmos juntos lá pelo Instagram, Prof Bruno Bezerra. Só é você mandar uma mensagem lá que nós estamos juntos aí nessa jornada, tá? Paula Lieb gostou das dicas aí das dos índios, show de bola! Um abraço, Marcos Breyer, Raílton, a galera toda aí, Luiz. Poderia listar as leis secas que devemos estudar? A lei seca e as mais importantes vão ser a de legislação tributária municipal, tá, Luiz? Eu não vou saber o número declarado. Pegou o edital lá, você já vai ver quais são as duas leis lá importantes para estudar. Aí de legislação tributária municipal, claro, aí tem CTN, tem Constituição Federal, cada matéria tem algumas leis importantes também para nós estudarmos, tá bom? Deixo um forte abraço, quero agradecer demais a vocês. Vamos juntos buscar a sua aprovação. Não perde tempo, começa hoje mesmo, aproveita o cupom tá na descrição do vídeo #ss30. E os nossos materiais, os links também estão aqui na descrição do vídeo. Te aguardo lá para nós irmos buscar a sua aprovação. Um forte abraço, bons estudos e que venha a sua aprovação. Amém. Tá certo? Escutei amém, coloca aí amém nos comentários se você vai buscar a sua aprovação. Valeu, pessoal. Até mais, até a próxima.